deixaram elas nas colinas. Hoje, os gatos recuperaram seu status no convívio social e estão em todas as partes. No cinema, na televisão, na internet e até na música. Invadiram a cena eletrônica e conquistaram uma legião de seguidores que compartilham de sua paixão sonora. E não há maneira melhor de celebrar essa sinergia do que aqui, junto com vocês. Hoje faremos história. Sejam bem-vindos. Nós somos os Castillers. Boa noite, Kaballah!